Apesar de a maioria das minhas experiências ser como preparador de goleiro em clubes profissionais, a minha última experiência foi como treinador mesmo, numa escolinha na China. Eu fui atleta profissional durante 15 a 20 anos seguidos. Me formei em educação física, e a partir desse momento eu comecei a trabalhar no futebol. A primeira experiência minha foi como auxiliar técnico na América de Natal, depois me tornei treinador da equipe principal e a partir daí eu comecei a seguir a carreira solo até 2015. 2015, a convite de Roberto Fernandes, me convidou para ser seu auxiliar e aí trabalhamos juntos no América de Natal e logo depois aqui no Confiança. Experiência muito fantástica, muito válida, e hoje eu estou aí na equipe principal do Confiança como treinador principal. Sim, minha trajetória começou em meados de dezembro, através do convite do nosso treinador Leandro Sena, com o qual eu já havia trabalhado. Ele como atleta, e na ocasião o pai dele era o treinador, e ele me deu essa oportunidade de vir trabalhar os goleiros do Confiança. Bem, minha trajetória aqui no Confiança, eu vim através de Roberto no auxílio, da parte técnica. No ano passado a gente conseguiu um feito, que foi livrar também o Confiança do rebaixamento. Todos davam na época que a gente chegou como um dos rebaixados, a Série D de 2017. E graças a Deus, com um grande trabalho que a gente foi desenvolvendo junto aos atletas, junto à direção, junto à comissão técnica, a gente pôde realmente, na última rodada, salvar o Confiança do rebaixamento. A partir daquele momento da permanência, já houve uma conversa prévia para a gente poder voltar a trabalhar aqui no Confiança. Eu fiquei admirado com a estrutura do Confiança, mas não é para menos que é um clube grande, tem uma representatividade no cenário nacional importante, fiquei admirado também com o nível técnico dos jogadores e o nível de preparação de todos os integrantes da comissão técnica. Bom, eu já conhecia, basicamente do ano passado, a gente fez um grande trabalho aqui e quando me surgiu o convite para ser o treinador, eu me coloquei à disposição do presidente para a gente chegar no mês de dezembro aqui e já pensar na montagem do elenco para 2017. E graças a Deus até então as coisas têm caminhado muito bem, a gente está fazendo uma recuperação muito boa dentro do hexagonal, então foi todo um planejamento feito para essa temporada. A comissão técnica eu já conhecia, trabalhei com o Mancha, com o Marcinho no ano passado, pessoas fantásticas e muito competentes naquilo que fazem. O Bibi eu já conheço há mais de 11 anos, meu auxiliar técnico. O Igor, que chegou agora também nesse momento, é um jovem com muita experiência em base de clubes grandes, e está fazendo um trabalho bastante competente. O Serginho dispensa comentários, é um preparador de goleiros da minha confiança. A gente fez um planejamento muito concreto, sabendo a competição que a gente tinha, que era o Campeonato Sergipano. Então o primeiro momento foi fazer com que os jogadores eles entendessem a nossa proposta, o nosso modelo de jogo. Então isso a gente passou para eles já na pré-temporada, tanto é que a gente na primeira fase fomos vitoriosos, tivemos uma campanha realmente irreparável. Claro que a competição começou a apertar a partir do hexagonal e a gente teve um início muito duro. Então, primeiro, o comprometimento dos atletas foi total, eles abraçaram a ideia. Eu sempre trabalho em conjunto com nossos preparadores físicos, fisiologista, no sentido de receber um feedback das condições físicas deles, para eu conseguir ministrar o trabalho técnico com os goleiros. São goleiros de alto nível. Temos aí o Henrique, que veio da base do Corinthians, é conhecido aqui no clube, o Silvio, que também rodou em grandes clubes, veio da Chapecoense, então é uma responsabilidade muito grande, mas a gente procura basear o nosso trabalho em bases científicas, né? Fazendo os testes físicos com eles e mostrando que eles estão melhorando tanto fisicamente como tecnicamente. Eu trabalhamos com scouts, todas as ações deles nos jogos são catalogadas e são estudadas. Os gols que porventura venham a ser tomados são analisados com todos os goleiros junto à comissão técnica para a gente poder estar sempre melhorando e levar os goleiros de Confiança no nível que o Confiança merece. Bem, eu acho que primeiro há uma assimilação muito boa por parte dos atletas com relação a esse entendimento, né, do nosso modelo de jogo, da nossa proposta. Eu acho que eles entenderam e compreenderam bem isso aí. Então isso facilitou o nosso trabalho e essa integração que há, né, entre comissão técnica e jogadores. Há uma evolução constante e diária, desde a pré-temporada até o dia de hoje. Tanto é que hoje fica muito mais fácil, né, a movimentação da equipe em todo o contexto, né, porque isso vem sendo trabalhado desde dezembro. A gente percebeu a melhora dos goleiros e essa integração ela é feita tanto com a comissão técnica quanto com os goleiros também, né? O goleiro hoje ele é inserido no modelo de jogo, né? Ele está sempre ali antecipando uma bola, ele está sempre saindo com o pé, às vezes ele faz o papel de líbero. Então assim, esse entendimento por parte deles é muito importante. E é importante também que o nosso treinador, né, no caso que é o senhor, o comandante, determine essa posição para eles, deixe bem claro, né, que o papel deles não é só ali defender. A dificuldade maior, certo, para ser bem sincero, é a parte financeira. Hoje a gente está muito restrito a nível de mercado. Então, assim, a gente, apesar de ter só uma competição, a dificuldade é constante com relação à parte financeira, né? Porque hoje no hexagonal a gente poderia, né, trazer aí peças já pensando também na Série C, e essa é a grande dificuldade que a gente tem. Mas isso, a gente quando veio para o Confiança, a gente sabia disso, né? A gente encarou esse projeto com essa determinação de que a gente iria superar cada dia esses obstáculos que vieram a surgir. Então, assim, até o momento, né, a direção, o presidente, dentro dos seus esforços, tem nos dado o respaldo necessário para que a gente desenvolva o trabalho que vem sendo feito. Então, o Confiança quer retomar essa hegemonia, quer retomar o seu papel de maior clube do estado. E para isso, né, depende muito da nossa parcela de contribuição. Só completando o que o Sena falou, a maior dificuldade é essa mesmo, mas a gente está consciente, né, que a gente só sairá dessa situação se a gente levar o Confiança às finais do campeonato, né? Que aí entra a cota das competições que virão no futuro, né? Que o torcedor ele possa nos apoiar, né, principalmente nesses jogos que restam do hexagonal final, né, faltam 6 jogos, então a gente precisa do apoio do torcedor para que a gente se torne mais forte ainda do que a gente é. Nossa equipe ela é uma equipe equilibrada, né, é uma equipe que está buscando o seu melhor desempenho, né, as vitórias só chegam quando se atinge esse melhor desempenho, então é importante que o torcedor ele caminhe ao nosso lado, né, e veja que o trabalho que está sendo feito aqui é um trabalho sério, um trabalho honesto, e então essa é a nossa parcela de contribuição e essa é a minha mensagem para o torcedor azul. Quem é o campeão dos campeões? No gramado mantém sua glória, é do Esportiva Confiança, dos operários teve o nome a vitória, sua bandeira.